Dentro de mim tem uma guerra entre querer ser livre, mas querer repetir a história dos meus pais e dos meus ancestrais. E hoje eu estou vendo que os potenciais da deusa Atena e da deusa Perséfone estão sufocados pela história da minha vida, porque eu decidi repetir as crenças, os paradigmas e os sofrimentos dos meus pais e ancestrais. E repetir as misérias e maldições e a herança dos sofrimentos da humanidade no inconsciente coletivo. Mesmo repetindo essa história toda, eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou, porque eu tive razões sérias para fazer isso. A história da minha vida teve muito abuso, teve estupro, teve desonra, foram razões muito sérias que me fazem repetir toda essa história de dor. Eu vivo num estado de resistência e de negação do poder que eu realmente tenho. Eu vivo me auto-sabotando e fugindo do meu poder, negando que eu sou poderoso e competente para alcançar minhas metas e me sustentar financeiramente e ser independente. A minha história de vida aprisionou a minha Perséfone num cárcere de indiferença e aprisionou a minha Atena num cárcere de resistência e de antagonismo. Me sinto atacada pelas pessoas. Me sinto sobrecarregada. Me sinto indignada. Me sinto importunada. Me sinto do contra e inadequada. E para fugir disso tudo, eu tento me anestesiar na indiferença, no pessimismo, na insensibilidade e no desligamento. E é por isso que eu preciso ingerir doses de medicamentos para me manter nesse cárcere da indiferença e da insensibilidade. A dor é muito brutal. A história que eu estou repetindo
É muito brutal. E tem um barulho mental muito grande dentro de mim. É, parece uma esquizofrenia. Eu quero viver a minha vida, mas eu estou vivendo a vida das outras pessoas. Eu quero ser uma Atena poderosa. E uma Perséfone em harmonia. Mas eu estou sendo o que as pessoas querem que eu seja. Eu me deixei amputar e sufocar os potenciais da minha deusa Atena. E perdi o contato com a força poderosa de Atena dentro de mim. Meus potenciais foram amputados pela tirania da minha família, da cultura e da religião. Hoje eu estou vendo isso. E eu entendo tudo isso. Tem uma dor gigantesca nessa história. Tem muita violência. Tem muita maldade. Muita brutalidade e ofensa. E ofensa. Tem muito sofrimento. E muita perda. O meu primeiro centro de força está bloqueado. Os potenciais da deusa Atena estão congelados no meu sistema nervoso. A consciência desse meu poder está bloqueada na minha mente magnética. O meu primeiro centro de força está entravado. Meu corpo está entravado. Eu estou acorrentada no cárcere emocional do controle e da indiferença. A minha cabeça já não aguenta mais tanto controle e anestesia. E nessa minha luta para me controlar, controlar os outros e me anestesiar no entorpecimento, eu fico exausta e sem energia. A minha energia de guerreira eu estou usando para brigar comigo mesma. E eu estou usando a força da minha Perséfone para fingir que isso não existe. Então eu estou criando a perfeita prisão para mim mesma. A deusa Atena e a deusa Perséfone estão a pontos de não suportar mais essa guerra interna. Interna. Elas estão guerreando umas com as outras. Eu estou usando o meu poder
para brigar comigo mesma. Isso está limitando e destruindo a minha vida. E meu corpo está gritando e protestando em forma de doenças. A minha mente também está gritando em forma de comportamentos neuróticos e compulsivos. Eu também tenho usado os poderes da minha deusa Atena para agredir e controlar as pessoas. E estou usando os poderes da Perséfone para me conectar com a mente das pessoas e sentir a dor delas. E isso me deixa mais confusa. Hoje eu estou vendo isso. E eu quero honrar e aceitar tudo, todas as decisões que eu tomei para fazer essa bagunça na minha vida. Mesmo tendo feito isso comigo mesma, eu me amo e me aceito inteiro e completamente, do jeito que eu sou. E eu escolho honrar e aceitar todas as razões que eu tive para fazer isso comigo mesma, porque eu tive razões muito sérias para fazer isso comigo. Ok, pode parar. Aí agora respira profundamente junto comigo. Inspira. Segura. Solta. Isso. Inspira. Segura. Solta. Inspira mais uma vez. Isso. Segura. Solta. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Vou fazer só uma rodada aqui nos pontos para a gente amplificar um pouco mais o efeito disso. Eu estou usando os poderes da minha deusa Atena para brigar comigo mesma, para negar o meu poder, para controlar meus sentimentos e os sentimentos das pessoas. E eu estou usando os poderes da minha deusa Perséfone para anestesiar todo o turbilhão mental que a deusa Atena tem causado em mim. É uma guerra horrenda que tem acontecido dentro de mim. Eu estou usando a minha energia de guerreira para brigar comigo mesmo. Isso. A consciência do poder está bloqueada no meu primeiro centro energético.
e a consciência do poder da Perséfone está bloqueada no meu sexto centro energético. A minha cabeça já não aguenta mais. Nessa luta para me controlar e controlar os outros, eu termino exausto, sem energia e com uma sensação de impotência muito grande. Muito grande. Eu estou a ponto de não aguentar mais essa guerra interna. Minha deusa Atena está guerreando contra as outras deusas dentro de mim. Isso está destruindo e limitando a minha vida. Porque estou usando o meu poder. O potencial que foi me dado para cumprir minha missão nesse mundo. Eu estou usando esse poder para destruir a minha própria vida. E o meu corpo está gritando e protestando em forma de doenças. E a minha mente também está gritando em forma de comportamentos neuróticos e compulsivos. Mas mesmo tendo feito isso tudo comigo mesma, eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou. E agora eu vejo tudo isso. E vejo as razões que me levaram a fazer essas escolhas. Teve muita violência. Teve muita agressão. Teve estupro e abandono. E toda essa história é a responsável pelas escolhas que eu fiz que bagunçaram a minha vida e que estão criando toda essa realidade que não está em afinidade com o que eu quero. Mas eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou, mesmo tendo feito essas escolhas que estão me aprisionando num cárcere emocional. Vamos respirar fundo mais uma vez. Inspira. Segura. Solta. Isso. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Inspira mais uma vez. Segura, solta. Agora, Fernanda, toca sua testa levemente, assim, com uma das mãos, e toca a sua nuca com a outra mão. Veja se você consegue encontrar uma posição confortável para você fazer isso. E caso as mãos cansem, você pode ficar trocando, tá?
Aí você fecha os olhos agora e deixa os dois pés no chão, não deixa os pés cruzados. Aí respira fundo, fecha os olhos e só ouve as perguntas que eu vou fazer agora. Você poderia ver se você está se sentindo atacada, molestada, sobrecarregada, interrogada. Você poderia ver como é que você está se sentindo nesse momento? Poderia ver se você está se sentindo indiferente, pessimista, desligada? Seria possível para você ver o que você está sentindo, aceitar sentir o que você está sentindo? Você poderia ver se tem alguma possibilidade de você permitir sentir o que você está sentindo? De você se permitir sentir o que você está sentindo? Você poderia ver se você está se sentindo atacada, molestada pelas pessoas, cobrada, interrogada, sobrecarregada? Eu poderia ver se você está se sentindo importunada, indignada, do contra e inadequada. Poderia ver se você se sente inadequada diante da vida. E o que que você gostaria de fazer com essas emoções? Você poderia ver se tem alguma possibilidade de você desistir de ficar sentindo essas emoções? Poderia ver se você consegue ou não consegue deixar essas emoções irem? Poderia ver se você pode ou não pode abrir mão dessas emoções, deixar essas emoções sair, desistir de carregar elas com você, soltá-las, deixá-las ir, deixá-las partir. E você poderia ver se você está se sentindo pessimista, imobilizada, rígida, teimosa, entorpecida por aditivos químicos externos, drogas. Você poderia ver se você está se sentindo estagnada, paralisada da vida. Você poderia ver se você se sente insensível, destrutiva, desligada. E você poderia ver o que você gostaria de fazer com essas emoções. Você poderia ver se você consegue ou se você não consegue aceitar sentir essas emoções. Você poderia ver se você consegue olhar para essas emoções e ver o que você vai fazer com elas a partir de agora. Poderia ver se você quer continuar se sentindo pessimista, imobilizada na sua vida, rígida, teimosa, entorpecida. E você poderia ver se é possível você mudar as decisões que você tomou para ficar preso nessas emoções, para ficar vivendo essas emoções. Quando é que você poderia mudar? Você gostaria de mudar isso tudo? Você poderia mudar isso tudo? Você poderia ver se você consegue desistir de ficar se sentindo atacada pelas pessoas? Ou de escolher ficar se sentindo atacada pelas pessoas para começar a ser mais decidida? Você poderia ser mais decidida quando?
poderia ver se você consegue desistir de ficar se sentindo molestada pelas pessoas, interrogada pelas pessoas. Você poderia ver se é possível você deixar essas emoções irem e começar a ser mais acessível para o mundo, começar a ser mais otimista diante da vida. Quando é que você poderia fazer isso? Quando que você gostaria de fazer isso? Você poderia ver se você escolheu ficar se sentindo sobrecarregada diante da vida e importunada com o que as pessoas falam de você, como as pessoas se referem a você. Será que você poderia ver se você consegue desistir de ficar repetindo essas emoções e poderia dar as boas-vindas a ser uma pessoa aceitável do jeito que você é? E também você poderia dar as boas-vindas a ser mais flexível? Quando? Será que você poderia desistir de ficar se sentindo indignada com o que está acontecendo com você e poderia dar as boas-vindas a ser mais valorizada, a começar a ser valorizada pelas pessoas, por você mesma, pelo mundo? Você gostaria de fazer isso? Você poderia fazer isso? Quando? Você poderia ver se você está se sentindo do contra e inadequada diante das pessoas. E você poderia ver se você consegue desistir de ficar se sentindo assim e começar a ser mais merecedora, começar a ser mais aberta. Quando é que você poderia fazer isso? Quando é que você gostaria de? E você poderia olhar, ver se você está se sentindo pessimista, imobilizada na vida, muito rígida, com pensamentos rígidos. Você poderia ver o que você gostaria de fazer com esses sentimentos. Poderia ver se você quer desistir ou não de carregar essas emoções com você, de ficar vivendo essas emoções. Você poderia desistir de ficar se sentindo pessimista para começar a ter mais harmonia, a se harmonizar com você mesmo? Quando? Você poderia ver se você consegue desistir de ficar se sentindo imobilizada na vida para começar a ser adequada? Quando? Poderia ver se você consegue desistir de se sentir rígida e teimosa para começar a ser equilibrada? Quando? Poderia ver se você está se sentindo entorpecida? Se você tem tendência a ficar se sentindo entorpecida na vida? Para não ver, para tentar fugir do barulho emocional que essa guerra interna causa em você. Poderia ver o que você gostaria de fazer com esse entorpecimento. Eu poderia ver se você consegue revogar as decisões que você tomou para ficar se sentindo entorpecida na vida. E você poderia dar as boas-vindas a ser criativa. Quando? Você poderia ver se você consegue desistir de ficar se sentindo estagnada na vida e insensível diante do mundo. E você poderia começar a ser mais perceptiva e agradecida. Quando? E será que você poderia dar as boas-vindas a ser amável, a ser gentil?
e a desistir das decisões que você tomou para ficar se sentindo destrutiva e desligada. Quando é que você poderia fazer isso? Quando é que você gostaria de fazer isso? Você poderia ver se você está repetindo a história dos seus pais e ancestrais, sentindo todas essas emoções. Você poderia ver se essas emoções que você acabou de revogar foram emoções que você herdou da sua família, dos seus pais, por uma decisão inconsciente de lealdade. Fecha os olhos, né? Respira fundo. Você poderia ver se você consegue desistir das decisões que você tomou para se sentir assim. E você poderia soltar e deixar sair e desfazer, descriar todas as decisões que você tomou para repetir a história deles com esses sentimentos. Você poderia honrar, aceitar e amar seus pais do jeito como eles são. Desistir de repetir a história de vida deles. Você poderia ver se você está se rebelando contra os seus pais, os seus ancestrais. Você poderia ver se essa decisão de se rebelar contra eles está fazendo você ser exatamente igual a eles. E você poderia se despedir dessa decisão de ser igual aos seus pais e ancestrais. E poderia dar as boas-vindas a fazer a sua vida do jeito que você quer. Do seu jeito, da sua maneira. Quando é que você gostaria de fazer isso? Quando é que você poderia fazer isso? Respira fundo. Pode tirar a mão da testa, a mão da nuca. Isso. Respira profundamente. Deixa eu só voltar aqui. Inspira profundamente. Segura a respiração. Solta. Isso. Inspira. Segura. Solta. Isso. Inspira. Segura. Solta. Isso. Inspira. Segura. Solta. Isso. Mais uma vez, inspira. Segura. Solta. Vamos fazer a rodada de reversão agora, tocando no dorso da mão. Apesar desse sufoco da minha deusa Atena, e apesar dessa anestesia da minha deusa Perséfone, e todo esse sofrimento que eu tenho vivido por causa do conflito dessas duas personalidades poderosas na minha vida, eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou. Toda essa sensação de impotência que está impedindo minha deusa Atena ganhar as batalhas da vida e
toda essa sensação de anestesia que está fazendo a minha Perséfone se refugiar na indiferença e criar esse ciclo de aprisionamento. Me fez sofrer durante muito tempo. Eu nunca pude me libertar disso. Mas hoje eu escolho me libertar. E eu escolho mudar tudo isso. E deixar toda essa história sair e se dissolver. Hoje eu estou vendo tudo o que aconteceu comigo. Estou entendendo essa prisão emocional que eu mesmo criei, que me gerou comportamentos compulsivos e neuróticos. Hoje eu estou entendendo que eu usei a força poderosa que Deus instalou em mim para prejudicar a mim mesma. E eu escolho desfazer, descriar e me libertar de todas as decisões que eu tomei que criou essa prisão dentro de mim. E eu escolho me desapegar de toda a minha história do passado que criou esse aprisionamento em mim. E eu escolho libertar os potenciais da deusa Atena dentro de mim. E agora eu vejo que eu posso me desapegar da história dos meus pais, das crenças e paradigmas da minha tribo e dos sofrimentos e limites da humanidade no meu inconsciente coletivo e pessoal. Eu escolho libertar a poderosa força da deusa Atena dentro de mim. E eu escolho também ver e entender o quanto eu usei a energia poderosa da deusa Perséfone para me refugiar na indiferença. Foi uma escolha frustrante e humilhante. Afinal de contas, eu sou a rainha do submundo, do mundo inconsciente das pessoas. Eu estava usando esse poder para criar um barulho mental dentro de mim e fugir na indiferença para anestesiar minha dor. Mas hoje eu escolho me libertar disso tudo e honrar e aceitar e amar a força poderosa da deusa Perséfone dentro de mim. E limpar o meu sexto centro de força de toda história negativa da minha tribo e dos meus ancestrais.
E eu me amo e me aceito com essas novas escolhas. Vou fazer mais um ciclo de respiração. Inspira. Segura. Solta. Segura. Inspira. Segura. Solta. Isso. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Isso. Vou fazer só a última rodada agora. Tá tudo bem, Fernanda? Como se sente? Tá? Vamos lá. Pra gente concluir aqui. Eu escolho aceitar, honrar e amar a poderosa deusa Atena dentro de mim e escolho me desapegar de todas as decisões que eu tomei para repetir as crenças e paradigmas da minha tribo e da minha família. E também me desapegar da herança dos sofrimentos e limites da humanidade que entravaram meu primeiro centro de força. E que obrigaram a usar a força poderosa da deusa Atena para brigar comigo mesma ao invés de ganhar as batalhas da vida para permitir que eu sobreviva nesse mundo de forma independente. Eu me permito curar e libertar o meu primeiro centro de força e honrar, aceitar e amar a força poderosa de Atena dentro de mim. Eu escolho ser decidida e acessível a partir de agora. Eu escolho ser otimista em relação à vida. Escolho ser aceitável do jeito que eu sou. E eu escolho ser flexível e ser valorizada pelas pessoas a partir de agora. Eu escolho ser merecedora e eu escolho ser aberta para as possibilidades da vida. E eu estou cheio de amor e gratidão por toda essa nova escolha que eu estou fazendo agora. E eu escolho também limpar o meu sexto centro de força e honrar, aceitar e amar
e curar todas as feridas emocionais da minha Perséfone e desistir de me refugiar na indiferença e no entorpecimento das drogas lícitas. E eu escolho resgatar a empatia e entrar em harmonia comigo mesma. E escolho ser adequada a partir de agora. E escolho ser equilibrada também. Escolho ativar todo o potencial criativo que eu tenho. Escolho ativar todo o potencial criativo que eu tenho. Todo o potencial criativo que eu tenho. E escolho ser perceptiva. Agradecida, amável e gentil. E eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou. E eu estou cheio de amor e gratidão pela escolha de ser uma Perséfone poderosa. E eu escolho usar esse poder a partir de agora. Escolho usar esse poder a partir de agora. Para reinar sobre o meu mundo inconsciente e sobre o mundo inconsciente das pessoas. E eu escolho também usar esse poder para visualizar cenários positivos para a minha vida. Ao invés de criar turbilhão mental. E eu escolho desistir de usar o meu poder de Perséfone para me refugiar em desligamento. E eu escolho me curar. Meu sexto centro de força. De toda a história dolorosa e traumática da minha vida. Eu me amo e me aceito. Inteiro e completamente como eu sou. E hoje eu quero honrar e aceitar todas essas novas escolhas que eu estou fazendo. Aí respira fundo, a gente encerra aqui. Respira fundo agora, mais alguns ciclos de respiração. Inspira. Segura. Solta. Segura, inspira, segura, solta. Segura, inspira, segura, solta. Inspira mais uma vez. Segura. Solta.
Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Isso. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Isso. E só aqui a mão na testa e a mão na nuca, só pra gente concluir. E agora você poderia ver como é que você sente-se. Poderia ver de 0 a 10 como é que você está se sentindo emocionalmente e fisicamente. Se tiver alguma coisa que você ainda gostaria de soltar, de deixar sair, você poderia ver se você consegue fazer isso. Poderia ver se você pode fazer isso. Poderia ver se você quer soltar, deixar sair, deixar ir. Tudo que ainda esteja te impedindo de usar o seu poder, é o seu direito de usar o seu poder para criar a vida que você quer. Quando é que você poderia soltar e deixar tudo isso que ainda está te impedindo? Você resgatar o seu direito a ser essa Perséfone poderosa. Respira fundo mais uma vez. Pode tirar a mão da testa, pode tirar a mão da boca.